Vamos dizer que tá bom, né? Vamos carregar. E agora vamos seguir viagem. Acendeu um cigarrinho antes de partir e vamos nós. Hoje é domingo, aqui no Eurotruck. 11h11 da manhã. Mas na vida real, gente, eu vou dizer para vocês que horas é agora. Aqui em casa, 2h20 da manhã, do domingo. Ali no Eurotruck, 11h12 agora. Acelera e vê se não dorme. Paloma pediu para mim não dormir. Ela sabe que eu sou dos meus cantos. Scania. 77 toneladas de minério. Vamos lá.
aqui. Vire à próxima esquerda. Vamos soltar no vano, né? Economizar combustível. É isso aí. Olha essa imagem. Vire à próxima esquerda.
próxima esquerda. Esse é o Mataquira A. Muito bom. Está sendo o melhor mapa. E essa moça aí que está falando no GPS, já falou mais. Bem-vindo lá, pode passar, olha aí. É Brasil. Ela é muito diferente. E olha, não falo sobre o combate. É verdade. Mas eu acho melhor do que a também. Fica mais divertido, eu acho. O Rondo 3 eu comprei no final. Pack de número 20. Rondo 3, grana elétrica. E a Scania, baixei também na Steam. Já veio com esse motor aí de 700 cavalos. Só que o seguinte, tem lugares que subiram muito fortes, não consegue Vai subir. seguindo. Daí a gente tem que trocar por um motor maior, né? Mais forte. Aí eu baixei um lá da Steam também. Tem de 850 cavalos aqui. Aí só qualquer e tem também motores bem mais fortes de 850 cavalos. Tem já pela carga bruta. Eu não sei se é carga bruta. Aí é,
você vai ficar aí. Aqui devagarzinho, para nós não tomar essa cabeça. Devagar nós vamos logo. Um dia assisti um vídeo, uma senhora que agora é aposentada, mas até com mais de 80 anos. Daí nesse vídeo ela dirigiu a cabeça. Só para demonstrar, né? Mas ela não estava mais resolvendo. Aí diz ela que ela, para poder, né, sobreviver, os anos de cabeceira, ela sempre andava devagar. Na placa de 80 ela andava 60. Ela era uma daquelas que a gente chama de freio de mal puxado. Só que ela está sempre, né? Quando a gente tem pressa, faz isso. Eu lembro da coisa, vou bater de frente. Apareceu a Serra do Rio do Mar. Mas não era o nome dessa serra aqui. Devagarzinho, né? Devagar a gente chega lá.
esquerda. Entre naquela saída à esquerda. Vire à próxima esquerda. Vire à próxima esquerda. Entre aqui. Tá pesado. Saída à esquerda. Vire à próxima esquerda. Que bom que chegamos.
Graças a Deus, chegamos bem de viagem, demorou um pouquinho, né? Mas todo cuidado é pouco. Obrigado por terem ficado até o final, gente. Vamos ver se foi excelente. Atrasado. Ah, não. Mas não tem problema. O que importa é segurança, né? Fui!